E olha só, na semana em que deixa o Palácio dos Bandeirantes, por conta aí da candidatura à presidência da República, o governador Geraldo Alckmin anunciou um pacote de obras em rodovias paulistas. O investimento aí nessas vias que são administradas pelo DR será de pouco mais aí de R$500 milhões. 6 das 33 rodovias que receberão investimentos estão aqui na região e em todas elas a obra vai ser aí de recuperação do asfalto. Separei que rodovias são essas para a gente ter uma ideia. Olha só, pessoal, rodovia Armando Salles de Oliveira entre as cidades de Senhorinjuva e Paulo de Faria. Rodovia Antônio Bruno entre Colina e Severínia. Podemos girar para o próximo telão. Rodovia Luiz Del Bem entre Nova Granada e Palestina. Rodovia Brigadeiro Eduardo Gomes entre Bastos e Acri. A gente tem mais uma sequência de rodovias, a Júlio Budisque na região de Prudente, né, nas cidades de Flora Rica e Irapuru. E para fechar, Percy Valdir Semeghini nas cidades de Fernandópolis, Guarani do Oeste e também Ouroeste. Sobretudo a maioria delas aí nas cidades da região de Rio Preto. Bom, o governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, comentou sobre esses investimentos. Vamos dar uma olhada. Quatro boas notícias na área de logística e transporte. A primeira é a recuperação de rodovias estaduais, acostamentos, terceiras faixas, conserva especial. Então, um recurso importante de mais de R$300 milhões para a recuperação das SPs. A segunda, as vicinais, estradas municipais importantes para a agricultura, escoamento da produção, turismo rural, turismo também na área de trilhas, aventura. Então, parceria com os municípios para asfaltamento e recuperação das chamadas estradas vicinais. A terceira, o AET, que é a parte de autorização especial de trânsito, sem papel. Então, tudo pela digital, desburocratizando, facilitando. São aquelas cargas pesadas que precisam passar pelas rodovias e que há necessidade de uma autorização. Vai ser tudo agora digitalizado, mais de 100 mil cargas precisam transitar pelo Estado de São Paulo, desburocratiza, simplifica, estimula a atividade empreendedora. E, finalmente, recursos para a compra de carros para a Polícia Rodoviária Estadual. Bom, então esse pacote de investimentos aí deve impactar bastante na região por conta dessas rodovias aí que são administradas pelo DR e também dessas vicinais que são administradas por prefeituras. Dessa forma a gente tem um pouco mais de fluidez no trânsito, segurança também nessa questão de rodovias, porque muitas delas ainda ali enfrentam problema com a qualidade do asfalto, muitos buracos, ondulações. Então com esse tipo de obra a promessa é que o problema se resolva. A gente espera que isso realmente se confirme.